Parabéns a nós mulheres. E hoje o Dia Internacional das Mulheres, o Acontece na TV fez um tour por Canoas, conversando com algumas empresárias de vários ramos. Vamos conferir então? E dando continuidade à nossa matéria especial do Dia da Mulher, agora aqui comigo a Márcia, que trabalha no ramo de tecidos, numa empresa muito tradicional em Canoas, a Casa Dick. Márcia, é um prazer te ter no programa e seja bem-vinda. Todo meu prazer. Em que sentido o poder feminino pode mudar na construção de um mundo melhor? Muito, porque eu acho que nós mulheres temos o lado materno muito forte, né? E isso é muito importante. Estamos com muita garra, porque fomos discriminadas por muito tempo e estamos tomando espaços que nem acreditávamos. Presidente da República já está lá, né? Então eu acho que nós mulheres temos tudo. Tudo nas mãos. E deixa uma mensagem, então, para as mulheres que estão nos assistindo. Que o dia 8 de março sirva para não só de comemoração, mas sim para nós discutirmos, debatermos o nosso papel atual na sociedade. E agora a gente trouxe umas flores, em nome da revista Acontece, da Floricultura Shine Flower, representando todo o respeito que a gente tem pela mulher. Ai, muito obrigada. Muito obrigada e um feliz Dia da Mulher a todas. Dando continuidade à nossa matéria especial do Dia Internacional da Mulher, agora viemos aqui no Ateliê da Beleza falar com a Sil, que está à frente, é uma das sócias proprietárias, mãe, empresária. Tudo bom, Sil? Tudo bem. Conta pra gente como é que tu vê hoje a mulher líder, liderança na frente de empresas, também a nossa presidenta. A mulher, desde o princípio, lá na criação do mundo, ela já foi fundamental, né? Uma peça que faltava. Então, ela, ao passar dos anos, ela foi se desenvolvendo, ganhando espaço, superando os obstáculos. Hoje a gente tem aí uma mulher presidente, a gente tem mulheres na construção civil, a gente tem mulheres aviadoras. Hoje não tem mais área que não tenha uma mulher em alguma das áreas, seja no comando, enfim. Hoje a mulher, ela provou para o mundo que ela pode chegar onde ela quiser. Deixa uma mensagem, então, para todas as mulheres que estão nos assistindo. Mulheres, eu acho que a gente sempre tem que ter dentro de si a força, né, o amor, e nós estamos presentes aí em várias áreas, então eu acho que a gente tem que continuar a cada dia lutando pelo nosso espaço e quero mandar um abraço para todas as mulheres, um beijo, continuamos aí na luta todos os dias. E superando todos os desafios, os obstáculos, para chegar onde a gente quer. Com certeza. E agora eu vou te entregar uma lembrancinha da revista Acontece, junto com a Shine Flower. Umas flores representando todo o respeito e carinho que a gente tem por todas as mulheres. Ai, muito obrigada. Agradeço a Acontece pela oportunidade também. Tá bom, um abraço. Então agora nós vamos dar continuidade à nossa matéria especial do Dia Internacional da Mulher. Eu tenho a honra de conversar agora com a doutora Dione Alice Batista. Tudo bom, Dione? Tudo bom. Para mim é um imenso prazer estar neste momento participando desse Dia Internacional da Mulher, do qual eu faço parte. Também quero parabenizar todas as mulheres que estão nos assistindo por este dia, que também são os dias de todas as mulheres. Claro, com certeza. Então fala um pouquinho para nós, assim, de onde tu acha que vem a força da mulher para todo dia ir na batalha, guerreira, mãe, trabalhadora? Bom, em primeiro lugar, a força da mulher, ela é inspirada de dentro, né? A pessoa tem que estar bem estruturada psicologicamente, em primeiro lugar, se aceitar como é,
e buscar também o entendimento de quem ela é e da importância que ela tem no papel que ela exerce no contexto familiar. Então, se ela observar todos esses detalhes e entender a função dela e se colocar na função dela, com certeza ela vai ter uma força interna que vai superar todos os obstáculos que porventura pode ocorrer na trajetória da vida desta mulher. E agora eu vou te passar umas rosas em nome da revista Acontece, da Shine Flower, representando todo o respeito que a gente tem à mulher. Muito obrigada. Obrigada, Viviane, pela participação. E agora aqui comigo, Tiele Almeida, empresária de sucesso que irá entrar no mercado de beleza e bem-estar de Canoas. Tiele, é um prazer te ter no programa e seja bem-vinda. Muito obrigada. E comenta um pouquinho pra gente, na atualidade, qual que tu acha que é o maior desafio da mulher hoje no mercado? Na verdade, tu já falaste a palavra, né? Desafio. Hoje a mulher é difícil, hoje ela tem a competitividade no mercado, ela tem a questão de ser mãe, de ser empresária, de ser mulher, de ser esposa. Então, hoje é um desafio bem grande, né? E mulher refere-se à força, mulher é guerreira. Então, são palavras que resumem hoje o que é uma mulher, né? E agora a gente vai te entregar um mimo em nome da revista Acontece, da Shine Flower, no Dia Internacional da Mulher. Muito sucesso para ti nessa nova empreitada, viu? E tudo de bom. Dando continuidade à nossa matéria especial do Dia Internacional da Mulher, agora vamos conversar com a Rose, proprietária da Blue Moon, que trabalha no ramo de eventos, festas e entretenimento. Tudo bom, Rose? Tudo bom, e contigo? Tudo certinho? Tudo certinho. Eu vim te visitar, então, no dia de hoje, para a gente conversar um pouquinho sobre a mulher, né? Falar um pouquinho dos sonhos, se os sonhos de antigamente são os mesmos de hoje, em termos de casamento, debut, 15 anos, o que é que tu acha? Bom, primeiramente, eu gostaria de parabenizar todas as mulheres por esse dia de hoje, que simplesmente é um dia fantástico, né? Que nós sejamos sempre lembradas. Enfim, sobre sonho, o que são os nossos sonhos, mulheres? Sonho é uma coisa que nunca sai de moda, né? É um modismo eterno que vai ficar para sempre. O glamour do casamento, o glamour dos 15 anos, das festas voltadas para esse tipo de situação, vai estar sempre em alta. E isso é uma coisa que a Blue Moon sabe trabalhar muito bem com o cliente, porque nós buscamos o detalhe deste sonho e fizemos com que ele cada vez cresça mais, ele tenha um brilho todo especial, seja ele dentro do casamento ou dentro dos 15 anos. Aproveita a oportunidade, então, e deixa uma mensagem para as mulheres que estão nos assistindo. Primeiramente, mulheres, não deixem de sonhar nunca. O sonho é o que nos leva ao caminho principal da felicidade. E assim, ó, não deem assim, pouco valor a esta situação de casamento e de família. Ele é o que move o mundo e vai continuar movendo os nossos sonhos sempre. Valorizem o sonho, a família e a vida. Agora a gente trouxe umas flores em nome da revista Acontece, da Shine Flower, representando todo o nosso respeito e carinho pela mulher. Obrigada, e obrigada a vocês em terem também me dado essa oportunidade e a Blue Moon de estar junto com vocês sempre. Acontece, é maravilhosa. Dando continuidade ao Dia Internacional da Mulher, hoje vemos aqui na Pink Lu, no Canoa Shopping. Aqui comigo, a Kátia Fabiane, mulheres lindas, empresárias, que estão à frente de um empreendimento hoje. Tudo bom, gurias? Tudo bem. Tudo bom? Tudo. Me conta um pouquinho, assim, como é que é a opinião de vocês referente à mulher, que hoje está no mercado, na sociedade, junto com o ramo de vocês, que é a mulherada jovem, as gurias, que ditas já escolheram a roupa, né? As adolescentes já vêm preparadas para o futuro, tem uma personalidade forte, fortíssima, elas já sabem o que querem, já têm escolhido o futuro, então é bem legal. É bem legal e bem diferente de como era antes. E a tua opinião, então, pra gurizada, hein? Bom, na minha época, quando eu era solteira, só podia sair de casa pra casar, né? Hoje em dia, as meninas vêm aqui, independente da mãe dizer, leva isso ou aquilo, elas vêm aqui e escolhem a roupa que querem. E roupa super, não pode ser de guriazinha, tem que ser roupa já de mulher. Isso é muito bacana pra nós, porque hoje em dia a gente vê que as gurias aí já nascem prontas, né? Profissionalmente, já sabem o que vão ser... Vem aqui, escolhem as roupas que querem. Deixa uma mensagem, então, para a mulher que está nos assistindo.
feliz Dia Internacional das Mulheres, que a gente continue assim com garra, com força, com vontade de vencer e sejamos felizes sempre, não importa como. E tu, Kátia? Feliz Dia Internacional das Mulheres. Todas nós merecemos, não só hoje, mas todos os dias. Com certeza. E a gente trouxe umas flores aqui em nome da revista Acontece para Pink Lu, para vocês, mulheres lindas, né? E obrigada. Parabéns pelo nosso dia, então, tá, gurias? Obrigada. E dando continuidade à nossa matéria especial do Dia Internacional das Mulheres, agora aqui comigo a Sandra e a Lu, proprietárias da Zig Zag, no ramo da beleza e da moda. Tudo bom, gurias? Tudo bom, Ju. É um prazer te ter. Igualmente. Agora vamos comentar um pouquinho do Dia da Mulher. Para ti, Sandra, é importante o dia 8 de março, o Dia Internacional das Mulheres? Com certeza. Eu acho que representa conquistas que nós vamos tendo nesses longas datas. E eu acho que é importante, sim, para representar toda essa luta de todas essas mulheres que passaram e deixaram para nós esse legado. E tu, Lu, o que, que tu acha dessa igualdade de sexos que as mulheres vêm lutando há anos, né? Eu acho que a mulher ganhou, mas também perdeu muito. Porque o homem está esquecendo que a mulher, ela é forte, mas também é frágil. E precisa de divisão, né? De trabalho, de companheirismo. E está faltando muito isso. A mulher está muito sobrecarregada, né, atualmente. Okay. E vocês acham que é legal o apoio do homem hoje na sociedade? Está sempre perto da mulher? Com certeza. Eu acho que isso faz parte... Com certeza a gente vai conseguir mais conquistas com esse apoio. Com certeza. E deixa uma mensagem, então, para o pessoal que está nos assistindo, as mulheres, principalmente. Continuem na luta, mas não esqueçam de si mesmas. E agora eu vou entregar umas rosas para vocês, em nome da revista Acontece, da Shine Flower, representando todo o nosso carinho e nosso respeito pelas mulheres brasileiras, tá? Obrigada. Obrigada pela presença, tá? Obrigada a você.